O que é zimbro e como usar essa especiaria na culinária? O zimbro é um fruto seco aromático proveniente do junípero, uma planta nativa da Europa, Ásia e América do Norte. Com a sua cor púrpura escura e sabor pungente cítrico, o zimbro é um tempero popular na culinária, especialmente na cozinha europeia. E também possui diversas propriedades medicinais e benefícios para a saúde. Convido você a assistir o vídeo para saber mais sobre o zimbro e seus benefícios. Antioxidante. Rico em compostos antioxidantes como flavonoides, o zimbro protege as células contra danos oxidativos, reduzindo os riscos de doenças crônicas como câncer, doenças cardíacas e neurodegenerativas. Diurético. O zimbro auxilia na eliminação de toxinas e líquidos do corpo, promovendo a saúde dos rins e do sistema urinário. É eficaz no tratamento de infecções urinárias e na redução da retenção de líquidos. Anti-inflamatório. As propriedades anti-inflamatórias do zimbro combatem a inflamação no corpo, aliviando dores articulares, musculares e outros tipos de inflamação. Auxilia na digestão. O zimbro estimula a produção de sucos digestivos e melhora a digestão, aliviando sintomas como indigestão, gases e constipação. Fortalece o sistema imunológico. Os compostos bioativos do zimbro reforçam o sistema imunológico, aumentando a defesa do organismo contra infecções e doenças. Propriedades antimicrobianas. O zimbro possui propriedades antimicrobianas que combatem bactérias e fungos, sendo eficaz no tratamento de infecções e na prevenção de doenças. Como usar o zimbro na culinária? Carnes. O zimbro é um tempero tradicional para carnes vermelhas. É usado em marinadas, recheios e molhos para dar um sabor único e aromático às carnes. Salsichas e embutidos. O zimbro é um ingrediente essencial na produção de salsichas e embutidos, conferindo sabor e aroma característicos. Chucrute. O zimbro é usado no preparo do chucrute, um prato tradicional alemão feito de repolho fermentado. Licores. O zimbro é o principal ingrediente do gin, um destilado aromático com sabor único. Outras aplicações. O zimbro pode ser usado para temperar peixes, legumes, sopas e até mesmo sobremesas. Dicas para usar o zimbro: boa na hora. Use com moderação. Combine com outros temperos. Experimente diferentes formas. O zimbro é um tempero versátil e saboroso com diversos benefícios para a saúde. É uma opção para quem busca adicionar sabor e aroma aos seus pratos de forma natural e saudável. Lembre-se, consulte um profissional de saúde antes de usar o zimbro em caso de gravidez, amamentação ou problemas de saúde persistentes. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe e inscreva-se no canal, porque aqui nós prezamos pela saúde.